Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, noite de celebrar a vida, porque Yasmin Berg está completando 10 anos de vida, a festa tá top, tá maravilhosa, e a gente vai conversar com uma figurinha que já tá ficando conhecida nos eventos e que todo mundo adora, que é o Theo, futuro jogador de futebol. Theo, que honra receber você no canal, viu irmão, e seja bem-vindo. Obrigado. Fica tímido não, vamos trocar ideia. Fica certo, vamos lá. Como é que é para você poder frequentar essas festas e conhecer bastante criança bacana, também bastante artista, que você também tira foto com muito artista, né? Assim, para mim é bem legal. Sempre estar assim, evento com a minha mãe, com meu pai, com meu irmão. Sim. Conhecendo mais gente, conhecendo mais pessoa, conhecendo mais coisa, fazendo novos amigos. Ó, aí sim. Teve alguém que você queria conhecer e você já conseguiu conhecer nessas festas? Já. Quem que você queria conhecer e você conseguiu? O Cauê, que tá aqui na festa. Você queria conhecer o Cauê e justamente hoje o Cauê tá aqui. É. Que bacana, mas por que que você gosta, o que que o Cauê faz que chama a sua atenção? Dança. Mas você também sabe dançar? Sei. Você fica fazendo as dancinhas junto com ele no TikTok? De vez em quando. Mas já tá treinando pra quando fizer um gol aí na Argentina, pra fazer uma dancinha, é isso? É. Que bacana. Vem cá, você realmente tá com o sonho de ser jogador de futebol ou você tá pensando também em ter outra profissão? Eu tenho sonho mesmo, meu foco é ser jogador de futebol. Seu foco, até porque também você já tem meio que um pezinho ali no futebol, né? Porque seu irmão joga bem, hein? Seu irmão joga muito bem. Você acha que você vai jogar que nem seu irmão? Eu acho. Dependendo, acho que eu vou ser até melhor. Ok! Aí eu gostei. Mas que posição que você quer jogar? Já tem a posição favorita ou ainda não escolheu uma posição boa? Eu já tenho minha posição favorita. É okay. A única posição que eu sei jogar. É atacante. Atacante. Ô Neymar, papo reto mesmo. Davi Luca. Se o Davi Luca não correr, vai perder a vaga pro Theo. Já tô deixando o cara aqui, Neymar. Davi Lucas, se bobear, vai perder a vaga. Acho que não. Você tem quantos anos, Theo? Sete. Oito anos? Não, não vai. Não, não. Esquece, Neymar, esquece. É provavelmente que o Davi Lucas seja uma das pessoas que influencie, né? Porque talvez pela idade não chega a jogar junto, não. Eu acho, né? Mas, cara, que bacana de verdade. Pra que time que você torce? Corinthians. Boa. Augusto Melo, Theozinho aqui, chute inicial, galera do Coringão, bora contratar o homem aí já, velho. Já bora assinar contrato aí, que o menino tá pronto. Vai ganhar o Mundial pelo Coringão? É o que eu mais quero, é o foco meu. Você acha que o Palmeiras vai ganhar o Mundial? Não, eu quero conseguir o Mundial pelo meu time e levantar a taça. Boa, Theo. É isso. Adorei, Theo. De verdade. Você já tem Instagram ou ainda não, Theo? Já. Passa o Instagram pro pessoal. Theo Ort. Theo Ortega. Theo Ortega. É. Então, galera, sigam o Theo aí, que esse menino vai voar nos campos, no gramado. Theo, de verdade, adorei conversar com você. Parabéns pela família top que você tem aí, viu? Que você continue sendo um menino de muita luz. Que Deus abençoe a sua carreira. E sabe o que precisar, você pode contar comigo, viu? Obrigado. Tamo junto, Theo. E ó, sigam o Theo aí. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu.